Shopping ainda, shopping ainda. Amanhã deve será, deve será, deve será. A menos que o coração, que o coração suspende a juventude que nunca morrerá. Existem jovens de 80 anos. Agora já chega! Não podem encontrar outra coisa para fazer mais escândalo? Sim! Isso aqui faz ainda mais escândalo. E é bem mais forte, não é? Não é? Outra vez perdeu o compasso.